O acordo ortográfico ainda traz muitas dúvidas, sobretudo para a comunidade académica. É neste sentido que o Grupo Disciplinar de Estudos Cabo-Verdianos e Portugueses promoveu nesta sexta-feira uma conferência à volta das novas regras ortográficas. O objetivo é chamar a atenção dos alunos para as novas mudanças provocadas na ortografia. O novo acordo ortográfico ainda é um desafio para muitos. Por isso, o que se quer é unificar a representação gráfica para facilitar na aprendizagem. A mudança na ortografia foi causada com o intuito de padronizar o português nos países que o têm como língua oficial. O professor Henrique Barroso, que foi convidado para proferir a conferência, realça a importância da nova grafia. Só que a razão da nova grafia tem valor internacional, é muito importante porque se o português fosse falado só num país, obviamente não havia razão para estar a tratar disso. Mas como é a língua nacional, ou a língua materna em muitos países, e ela é também estudada por muitos países como língua estrangeira, e a língua segunda, nomeadamente aqui em Cabo Verde, portanto convém que haja só uma representação gráfica e não várias. Né? O português é língua oficial em 8 estados soberanos, mas tem 2 ortografias, ambas corretas, a de português e a do Brasil. E a existência de dupla grafia limita a dinâmica do idioma e as diferenças criam obstáculos na forma de escrever. Porém, muitos resistem à unificação gráfica, contudo, Henrique Barroso considera importante esta unificação. Eu acho que sim, ter só uma grafia, só uma representação gráfica da mesma língua com diferentes variedades, isso obviamente que torna a língua mais rica, é importante. É ensiná-la na escola desde os primeiros anos em que se aprende a grafia, porque se formos ensinados a escrever de outra maneira, já não há resistência. É assim que se aprendeu a escrever e mais nada. O Acordo Ortográfico de 1990 visa 2 objetivos. Por um lado, reforçar o papel da língua portuguesa como língua de comunicação internacional e, por outro, garantir uma maior harmonização ortográfica entre os países que fazem parte da comunidade dos países de língua portuguesa. De realçar que em Cabo Verde, as novas regras ortográficas foram ratificadas, embora a sua implementação não é efetiva. A conferência foi direcionada aos futuros professores de língua portuguesa da Universidade de Cabo Verde.